Olá, amigos do meu canal no YouTube. Eu gostaria de agradecer aqui ao professor Rafael Procópio do canal Matemática Rio. Recentemente ele fez um vídeo e sugeriu o meu canal como um dos canais pequenos que você precisa conhecer. Ele destacou que aqui a gente faz vídeos sobre matemática para o ITA, para o IME. Muito obrigado, Rafael. Então, amigos, vamos dar continuidade aqui as nossas atividades, comentando sobre a relação de Stifel que a gente vai utilizar para resolver a sétima questão da prova objetiva de matemática do IME 2016. Em matemática, a relação de Stifel, também conhecida como regra de Pascal, é uma identidade envolvendo coeficientes binomiais para quaisquer naturais n e k, tais que k seja maior ou igual que 1 e menor ou igual que n, vale essa relação. O que é que a gente precisa pensar quando vê isso aqui? A gente tem que perceber o seguinte: os numeradores são o mesmo, tá certo? Os denominadores são consecutivos. Então, quando a gente soma binomiais que estão desse jeitinho aqui, o resultado vai ser um binomial cujo numerador é o seguinte, né? No caso aqui, tu tem n menos 1, o seguinte, o sucessor é o n, tá certo? E o denominador vai ser o mesmo denominador aqui, ó, daquele que tem o maior, né? Aqui tem, ó, k menos 1 e k, o maior é k, né? Então, o denominador fica sendo k aqui na resposta, no resultado. Aqui temos uma demonstração, você pode pausar o vídeo e dar uma olhada, tá? Na questão, nós devemos simplesmente utilizar essa relação de maneira a simplificar uma expressão. Vejamos. Sétima questão. O valor da soma abaixo é... Aí você tem os itens. Olha, você tem uma soma aqui com vários binomiais, tá certo? Você não deve calcular cada um separadamente e depois somar os resultados. Isso seria loucura. O que a gente vai fazer é utilizar a relação de Stifel. E para tanto, como a adição tem a propriedade comutativa, né, você pode mover as parcelas, eu vou colocar essa parcela aqui, ó, do lado dessa daqui, ó. Veja na próxima linha. O que é que eu fiz? Ó, repeti esse cara aqui. Esse que está em vermelho, ó, é porque era esse aqui que eu movi, coloquei aqui no começo. O restante todos eu repeti, ó. Esse está aqui, esse está aqui, esse está aqui, esse está aqui. E esse aqui foi o que eu movi para frente, hein? Então não se confunda. Tá do mesmo jeito a adição, a soma está do mesmo jeito. Eu apenas mudei de lugar essa parcela. Para quê, professor? Para que você possa perceber melhor o uso da relação de Stifel. Veja na próxima linha. O que é que eu fiz? Você está vendo que já temos uma parcela a menos. Por quê, professor? Porque eu troquei duas por uma. Quais? Essas duas aqui, ó. Veja que elas estão aqui no formato perfeito para utilizar a relação de Stifel. O numerador é o mesmo, os denominadores são consecutivos. Então, a soma delas vai ter um numerador que é 1 a mais do que o anterior, tá certo? Então, se aqui é 2016, aqui é 2017. Mas o denominador vai ser o mesmo aqui, ó, desse aqui que tinha um denominador maior, não é? Então, 5 e 6, a gente fica com um denominador 6. E como aqui temos 2016 e 2016, estão na mesma linha do triângulo de Pascal, né? Esse aqui vai estar na próxima linha, vai ser 2017. A relação de Stifel, eu espero que você já tenha uma certa familiaridade para poder entender melhor. Veja que essa parcelinha aqui, ó, 2017 aqui, ó, em cima e 5 embaixo, eu coloquei aqui no início, tá certo? E o restante eu repeti, ó, esse está aqui, esse está aqui, esse está aqui. Fazendo assim, percebemos que aqui a gente pode utilizar a relação de Stifel again, de novo. Como professor, como é que vai ficar? A gente já pode perceber que vai ser um número binomial. O numerador vai ser 2018, porque a gente aumenta, né, 1, mas o denominador vai continuar sendo 6. É isso que você observa na próxima linha. Veja também que esse cara eu já coloquei aqui no início e esses outros dois eu repeti. Não é assim? Ah, professor, quer dizer que a gente vai ficar utilizando a relação de Stifel para simplificar? É, agora que você percebeu, acertou, miserável. Vamos em frente. Olha, esses dois aqui têm o mesmo numerador, os denominadores são consecutivos, então eles dois podem ser simplificados utilizando a relação de Stifel. Como é que fica? O resultado da soma desses dois está aqui em vermelho na próxima linha. Vai ser 2019 em cima e 6 embaixo, esse número binomial aqui. Esse eu já vou deslocando para cá e esse aqui eu repeti. Finalmente estamos bem pertinho. Olha, relação de Stifel de novo, professor, vai dar 2020 em cima e 6 embaixo. Esse aqui eu já repeti no início. E finalmente, depois de tanta luta, que não foi uma luta tão grande assim,
bastava utilizar a relação de Stifel. Bom, finalmente a gente chega no resultado. Vai ser 2021 em cima e 6 embaixo no número binomial. Não é assim? A gente aumenta 1 no numerador e o denominador fica sendo aquele do número maior, né? Que é porque você tem 5 e que você tem 6. O número maiorzinho aqui, claro, eles têm que ser consecutivos, né? Então, esse aqui permanece. Então, utilizando a relação de Stifel exaustivamente, nós podemos chegar no resultado que é o item D. Simplificando a expressão toda, calculando a soma, obtemos esse número binomial com 2021 em cima e 6 embaixo. Queridos, eu espero que vocês tenham compreendido melhor o uso da relação de Stifel nessa questão. Olha, a gente fica por aqui. Mais uma vez, obrigado, Rafael. Até a próxima. Tchau.